Olá pessoal, eu me chamo Marlene Previdelli e na aula de hoje eu trago para vocês esta linda folha de crochê irlandês. Para tecer esta linda folha, nós vamos usar o fio esterlina na espessura número 5 e também a agulha número 4 de 1,25 milímetros. Vamos iniciar a folhinha fazendo 16 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16 correntinhas. Feito isso, na segunda correntinha, já vamos trabalhar com pontos baixos e vamos contando: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15 pontos baixos. Feito isso, vamos fazer uma correntinha, vamos virar aqui o trabalho e vamos trabalhar aqui dentro do ponto, fazendo um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12 pontos baixos. Feito isso, uma e duas correntinhas, na segunda correntinha, um ponto baixo. Vamos virar agora aqui o trabalho e já temos aqui um ponto baixo, vamos contando. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos baixos. Aqui no meio nós fizemos uma correntinha, então vamos fazer mais um ponto baixo aqui, pegando na correntinha que nós fizemos, então concluindo aqui 14 pontos baixos. Uma correntinha novamente, junto no mesmo ponto, mais um ponto baixo, já contando um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 10, 11, 12 e 13 pontos baixos. Duas correntinhas novamente. Na segunda correntinha, um ponto baixo. Virando aqui o trabalho, já vamos começar a contar novamente. Então, aqui nós já temos um ponto baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos baixos. Aqui nós temos a correntinha do meio. Vamos inserir a agulha aqui pegando esta correntinha e fazendo aqui mais um ponto baixo, totalizando 15 pontos baixos. Uma correntinha junto no mesmo ponto, um ponto baixo, e já contando novamente: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11.
11 pontos baixos, duas correntinhas na segunda correntinha, um ponto baixo, e já contando, um ponto baixo, virando aqui o trabalho, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 e 13 pontos baixos, pegando aqui na correntinha, 13 pontos baixos, 13 pontos baixos, uma correntinha junto no mesmo ponto, um ponto baixo, já contando novamente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. 12 pontos baixos, duas correntinhas, um ponto baixo na segunda correntinha. Desta forma, virando aqui o trabalho, vamos contando. 2 pontos baixos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14 pontos baixos, pegando aqui na correntinha. Mais uma correntinha e um ponto baixo junto no mesmo ponto. Um ponto baixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 10 pontos baixos, duas correntinhas, fazendo um ponto baixo na segunda correntinha, virando aqui o trabalho, contando. Aqui temos 2 pontos baixos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 pontos baixos, pegando aqui na correntinha. Mais uma correntinha e um ponto baixo. Contando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 pontos baixos, duas correntinhas, mais um ponto baixo na segunda correntinha, já temos um ponto baixo. Vamos virar aqui o trabalho e já começar a contar novamente. 2 pontos baixos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13 pontos baixos, pegando aqui na correntinha, mais uma correntinha e mais um ponto baixo, junto aqui no mesmo ponto. Um ponto baixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e 9 pontos baixos, duas correntinhas, da mesma forma, um ponto baixo na segunda correntinha, virando aqui o trabalho, já temos 2 pontos baixos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 pontos baixos, pegando aqui no pontinho da correntinha. Mais uma correntinha junto no mesmo ponto, um ponto baixo. Um ponto baixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Mais duas correntinhas, um ponto baixo. Virando aqui o trabalho, já temos 2 pontos baixos, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 pontos baixos. Então, nós vamos terminar aqui a folhinha com 12 pontos baixos. Feito isso, a folhinha já está pronta. Agora, vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 e 6 correntinhas. Vamos fazer um ponto baixo e um pontinho baixíssimo em cada pontinho aqui da base. Desta forma, pegando aqui mais um pontinho baixíssimo e terminando aqui desta forma. Podemos agora cortar o fio e arrematar e colar com cola tecido e a folhinha já está finalizada. Pessoal, terminei aqui a folhinha, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já curte e compartilhe este vídeo com os seus amigos e até a nossa próxima aula.